O um motociclista colidiu contra um caminhão, agora cedo na zona norte de Londrina, tá? Wesley Zeferino da Silva, de 34 anos. Ele bateu na traseira do caminhão e não conseguiu, tá? Ele tentou frear a moto, mas não conseguiu. Bateu com tudo. Precisou de atendimento dos socorristas. Foi encaminhado para o hospital com várias fraturas e a nossa equipe acompanhou tudo. Essa colisão foi por volta das 9 horas da manhã aqui na Avenida Lúcia Helena Gonçalves Viana, Zona Norte de Londrina. O que aconteceu? O caminhão e o motociclista vinham no mesmo sentido, aqui na pista sentido centro. O caminhão foi fazer a conversão ó, aqui no canteiro da avenida e o motociclista não conseguiu frear. Ele estaria aí numa certa velocidade, não deu tempo de frear, acabou batendo na parte de trás do caminhão. E sofreu algumas fraturas. O motorista, inclusive, está ali junto à polícia, um tanto assustado. Ele parou para ajudar. Isso é importante a gente destacar. Mas o fato é que nesta conversão ele acabou colidindo aí com o caminhão. Sempre acontece isso em muitas avenidas de Londrina, né? Essa típica conversão em que o motociclista vem numa velocidade razoável, não dá tempo de frear e aí bate no caminhão. Nesse momento, o motociclista Sendo atendido ali pelos socorristas do SIAT, vai ser encaminhado ao hospital e o motorista do caminhão conversando ali com a polícia. Fiz uma entrega ali em cima, saí, liguei a seta, sinalizei com a mão que o caminhão você tem que abrir um pouco mais. na hora que eu vi já estava em cima, ele veio e não conseguiu frear. Foi muito rápido, não teve Foi. tempo? Não teve tempo. Foi rápido demais, demais, demais. E na aí ele bateu, bateu na ele lateral bateu na ali. lateral do caminhão. Na caixa do caminhão ali. Na, na caixa, caixa do é. caminhão. Ele ainda tentou desviar, tirar mas não deu tempo, ele estava meio rápido. É uma situação que inspira cuidados, visto que a colisão foi de médio impacto, né? É, não sabemos ao certo quem estava errado, mas ele tem uma suspeita de fratura aberta na sua perna direita, que é quando tem exposição óssea. Ele sente muitas dores e houve aquela laceração onde aparecem também as partes moles, a né? musculatura e gordura. Isso por causa da pancada direta ali na parte do caminhão, aparentemente. Isso, ele ainda conseguiu, segundo relatos, é, desviar um pouco, senão seria provavelmente um impacto com sua cabeça e com seu tórax. Ele desviando acabou só batendo com a perna, mas aí teve essa lesão importante.